Salve aí, quebrada! Estamos novamente em mais um dia para um vídeo do Rimas Elaboradas. Se você gosta das rimas elaboradas, nós podemos elaborar para você várias rimas. Então é isso que nós estamos fazendo aqui. Muito obrigado pela sua presença. Eu já vou agradecendo aquele like que você já vai descer para ajudar nós, que eu tô ligado. Então já vou bater na lista do salve aqui, ó. Para quem não sabe como funciona o salve, eu vou explicar. É assim. Primeiro de tudo, vamos mandar o salve pro Peuzinho. O Peuzinho tava acompanhado do LK Gil K. É uma coisa que eu não sabia ler, mas eu aprendi. Só pra rimar. O Edivaldo também assiste com nós. Quando posta vídeo, ele vem muito veloz. Parece um trovão. E é isso aí, quebrada. Tamo aqui junto no Rimas Elaborada. É nóis, até o próximo. Odeio, caralho! Odeio, caralho! Hoje o Prado te espanca. Cê se perde da trilha. Eu vou ter que te amassar dentro desse ringue pra representar minha família. E a geração, você pode me pôr na sua mira, porque eu vou limpar o jardim de quem tá plantando mentira. Só que eu só planto é verdade, por isso eu te mato na linha. É hoje que o monstro da norte vai morrer por uma florzinha. Tá entendendo a parada? Tá ligado que eu fico mais fera. Sou inofensivo, o gancho ele vem de onde cê menos espera. Essa rima é minha, cê tá me copiando. Mandando essa zona, a rima que eu mandei há alguns anos. Você é a florzinha, eu machigo igual o Mac Feliz. E aí, florzinha, eu vou te cortar pela raiz. Esse é o Mac Feliz, da hora que você tem dom. Só que o Mac também tem um brinquedo e o meu é de furar moletom. Tá me entendendo, caralho? É desse jeito, é meu suor. Cê mandou as rimas minhas, peguei a sua rima e fiz algo bem melhor. Tá suave, vou bater em você. Sem maldade, eu encaixo no tom. Você fala que o seu brinquedo vai furar moletom. Vou já tirar 20 balas do meu peito. Que se não acertar nenhuma da minha cena, eu vou estar na história do mesmo jeito. Na história do mesmo jeito, pode atirar nesse show. Você quer que eu atire? Cri, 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 pum, cri, pum. Tá entendendo? Eu só faço meu show. O que você faz se chama freestyle. O que eu faço é tipo um pocket show. Esse cara quer rimar? Cri, pum, cri, pum. Eu sou MC de Guarulhos. Só flow, só flow. Mas o meu tio tem história. E os MC da Norte, eu não acho tão legal. Por dentro você é um menino, por fora marra e cara de mal. Essa parada, tá entendendo? Eu sou cabra da peste. É da hora que você é cara de mal. Eu sou a cara da Zona Leste. E os bate-bate? E os bate-bate, cadê? Vem, cara! Corre nunca fez acontecer. Então você tá ligado? É isso que eu faço. Eu sigo nessa aí, eu mato esse cabaço, porque pra mim seu rap é peso pluma. 10 anos de corre fazendo p*** nenhuma. Eu não faço nada. De 10 anos de corre, olha só como é que esse otário morre. Quer falar o que? Ô seu fracassado, é 10 anos de corre contra um aposentado. Tá ligado? Esse é o ciclo do chegado. Você não apresentou porque você não é bom. Geralmente só aposenta quem sabe fazer som. Ele não sabe fazer som. Aliás, mesmo ele nem tem o dom. Olha só pra cá, desse Zé Mané. Vem pra roda de HB20 e vai voltar a pé. Eu não vi o HB20. Tá ligado, mano, que o bagulho aqui é o seguinte. E na batalha eu aposento. Aí eu já pergunto, por que não faz melhor? Por que você não cresce e compra com seu suor? Eu compro com meu suor. Tá mano, isso que dói. Tá puto por quê? Porque eu tô roubando de playboy. É, mas o Johnny te amassa, roubo você, sua carteira ainda rouba a tua casa. Só que não, pra mim você não passa de um vacilão. Tenho flow, tenho coragem, tenho rime pra você ter. Não é só dinheiro que eu tenho mais que você. Meu mano, se acostuma, pode ser dinheiro pra mim não é porra nenhuma. Meu mano, você é um ridículo. Sabe uma coisa que você não tem mais do que eu? Título! Só que não. Aí. Tá maneiro, eu sei que você é um cara engraçado que também brotou lá do Rio de Janeiro. Eu lembro quando você colou na batalha. Então deixa eu te falar, o de pouco você é brabo, eterna sombra do PK. Aê! Que também não é
amigo. Quando bate de frente, você sabe que você sempre... Mas tu sabe, represento no microfone. Hoje a sombra do PK vai amassar a sombra do Johnny. Do meu boné, da jaqueta e do tênis. Daqui a pouco ele vai perguntar o tamanho do meu pé. Como que eu vou perguntar o tamanho do pé? Essa rima é louca. Se essa p 2 centímetros duro, vamos ver se ele cabe na minha boca. Ele não pode caber na tua boca porque já vai bater dentro da tua garganta. O bagulho é muito sério aqui no microfone. Depois que eu falo que eu sou federasta, que eu chupar de homem. Eu vou te dar uma surra e se a batalha agora a surra vai ser bem de leve. Se ele não passa na minha garganta e sai na minha bunda, amiga, eu sou piroquinha e nem serve. Aí, Piruzinho, tu é. Você tu olhando no espelho enfiando dentro do quarto. Não tem problema. Porque eu rimo desde cedo, enquanto houver a língua e dedo, pai, eu não vai botar medo. Eu lembro que tu era fã dele. Aí, na moral, mandou tua rima. Qual a sensação de ver teu ídolo usando com teu... Você nunca vai ter! Não mesmo, porque o brilho que você tem é de derrotado. O meu brilho é do cara que foi frustrado, deu a volta por cima e tem conquistado. Agora você vai ver qual que é a fita, porque mano, vai daqui pro jazigo. Você não vai arrumar nada comigo sem seus amigos, você não consegue, é nisso. Ei, rima por favor, e não encosta a mão em mim. Você sabe que você tá fraco, já tá rimando anos assim. Tá rimando no meu ouvido, desculpa, aliado. Você não viu no meu Instagram, já tem um mês que eu tô casado. E se você não devesse nada pra mim, quando eu rimasse não tinha corrido. Eu não tô pondo a mão em você, eu só vim pra causar o seu fim. Então rima falando do C e para de ser MC Dutch Queen. É porque toda hora você trava, e eu acho que você tá à toa. Tô correndo no octógono, cadê sua rima boa? Eu acho que eu não tô achando, entendeu? Isso aqui é criança, esconde, esconde, seu talento cê escondeu. Não escondi, ele achou, já não pega, pega, você se ferrou. E a rima, mano, você não portou. Então agora, só pra mostrar pra você que você é fiote do César, acaba a conversa. A rima boa que eu tenho tá na minha mente, onde você não acessa. Só tem pra ele, caralho. Ó, cê sabe que esse cara é um fudido. Punchline foi horrível, falou o nome de um conhecido. Já que é pra falar de quem cê vai ficar no bolso, pode crer. Você sempre vai ser uma cópia do JP. Duas rimas do Magrão. Não é o The Voice, mas eu chego aqui na rima. Cê tá reclamando porque você não tem a ginga. Isso é um rap, eu faço na hora. É um bom rap, você decora. É break, grafite, é dança, é line. Se você não dança, a culpa não é minha. É claro que eu danço, você que escuta pega na visão. Fala que eu não danço, eu mando passinho. E você vai me ver dançando lá em cima do seu caixão. Foi uma rima só, você falou do Joyce, mas você vai se fuder. Você foi no tanque, você batalhou com o Joyce, mas até o pai dele tem mais visão do que você. Você tá no jogo, foda-se se for. Você é o pai do Joyce, não é o nego drama, mas eu vou tacar da fogo. Tá fogo, mas te vale uma de novo. Ah, tá dando onda, foi tacar. Ficou presão no micro-ondas.
verso, eu tô vendo mil verso, eu tô vendo mil show. E tô mandando rima tipo o Pelé mil flow. E meu mano, então atenda, tipo o Pelé mil flow. Mas aqui não é fazenda, só tem uma câmera te filmando. Não tem paredão, mas você já tá ralando. Eu não tô ralando, tô fazendo rima, continuo rimando. Por isso que você é um arrombado, é igual o Guimê. Entrou artista e saiu eliminado. Nunca será, nunca vai ser. Essa porra nunca vai acontecer. Porque eu respeito a minha de fé. E não tem dinheiro no mundo que faça eu trair minha mulher. Contra o melhor de SP, mas é que eu sou peixe grande, cê só segue o cardume. JP, hoje eu te amasso como de costume. Não como de costume, cuzão aumenta o nível, não somente o volume. É o melhor de SP, pra mim cê é idiota. Que ironia, o mano de São Paulo é o melhor do RJ. Eu não tô vendo aqui na minha frente, porque eu já esperava até outro oponente. Espera, o JP até pode estar no hype, mas quem trouxe o Nacional não foi você, foi o Big Mike. Foi o Big Mike, que é meu parceiro e não tá por like. Ele é meu irmão e ele tá firme e forte. Quem trouxe o Nacional não foi você, foi o Orochi. Você falou quem era, pra mim você é um frustrado. Lembra do ano passado que eu fui lá pra te amassar? O mano que é do RJ ficou em primeiro lugar. Pra ninguém se pisa, que mesmo se cê me pisa, eu vou tá lá pra levantar. Cê vai tá em BH, essa é sua trajetória. Prefeito faz promessa, sujeito faz história, pô. Então tenta correr o dobro pra ver se você me alcança. Você é bonito, você não tá entendendo, é pronto pro conflito. Se for preciso arrombado, eu ativo o nitro. Não vou correr o dobro, eu vou rimar o triplo. Eu já tô preto, eu não rimando, quebro o graveto. Cê falou isso pra mim, é um disco de vinil. E bonito, eu sou Toreto, essa porra é Brasil. Por isso que o J hoje aqui te tumultua. Mais técnica, mais rima, melhor que a sua. Você achou que isso ia ser briga de rua? Sim, e você olhou pra sua barriga. Não é só briga de rua, o Mel é um cão de briga. Eu sou um galo de briga, um galo vingador. Você achou que avançou e tá no meu retrovisor. Gasta de gordo, irmão. Escuto isso há 12 anos e minha mente tá blindada, irmão. Eu sou Rasputia, você é o Morbid, tá ligado? Esse é o crime. Por isso eu vou te matar e você morre no final do fio. Olha essa ideia do cordão, esse cordão tá de marola. Rasputia, Morbid, que esse povo não tá querendo ganhar espanhola. Parceiro, eu chego aqui, mando aqui no veneno. Você quer gastar game, vambora. Não faça espanhola com pau pequeno. Vai se fuder, desprovido de inteligência. Por isso eu vou te mostrando que aqui eu faço aqui na decadência. Olha as ideias aqui desse gordão. Eu não gosto de pau pequeno. Caralho, gordão, você gosta é dos grandão. Com homofobia, tá ligado que eu sou freestyleiro. MC Canal de Niterói, me presta 12 que eu vou botar em cima com o dinheiro. Esse
fuder para lá, meu parceiro, você não manja. Tá ligado, meu parceiro, que hoje você vai jantar é de sopa de cana. Botar uma paina pra mim, se essa lasanha é delícia. Que papo é esse? Quer matar maconheiro? Cê tá fechado com os polícia. Que aqui você está falando besteira. Você não fala que eu levanto a perna. Pô, você não conhece o meu pé. Eu falei que ele levanta a perna, levanta a plateia. Eu sou o Johnny MC. Aê, Júnior, vou roubar sua rima. Rapaziada, faz barulho pra mim. Se fudeu, se fudeu, eu te ganho na rima e te ganho no papo de escroto. Eu vou falar a mesma coisa que eu falei pro Chule. Para de gozar com o pau dos outros. Usando uma manjada para meu parceiro. Mandou até cantadinha. Vai tomar no cu no Rio de Janeiro. Para de gozar com o pau dos outros. Meu mano, vai ser você. Falou que você era Rasputin, eu sou nobre. Então acho que quem tá querendo gozar com o meu pau que é você. Louco, se você gostou desse vídeo aqui, camarada, eu nem vou falar. Você já sabe que você pode dar o like aqui pra mim. Você não tem que dar o like, ninguém te obriga. Mas, pô, faz essa quebra aí pra nós, né? Tá ligado? Aqui quem tá falando é TH, eu sou um mero apresentador do Rimas Elaboradas. E se você quer conhecer também os meus trabalhos afora daqui, tem, hein? Dá um salve aqui nos links aqui embaixo na descrição, porque isso vai ajudar demais, mano. Então, muito obrigado. Eu agradeço a todos vocês que ficam até aqui no final, porque eu sei que às vezes você quer saber daquela filosofia, tá ligado? Aquela parada que acrescenta. Em casa de ferreiro, o MC é contra o sistema. Satisfação, tamo junto, é nóis que tá.